Já tem um gajo de cavalo, mano, filho da puta. Já tem um gajo de cavalo, mano, filho da puta. É sério. Brother. Ah, tens de entrar nisto, tens de entrar. Aquela casa que estou não sei com umas pontas, mano. Ok. Agora eu perdi a melhor parte do jogo. Vocês vão ver assim? Está, eu vou ver como é que é essa merda. Como é que tira esta merda do eco? Pariu, pá. Ah, estás a fazer live? Yeah. Não, ok. Falar agora. Ei. Hã? Não, estava a fazer que. Peraí. Aí. Tarararum. Está quase com muito pouco mesmo. Tu conseguiste reduzir muito. Não sei o que é que fizeste, mas vais fazer mais. Já consegui reduzir isto. Fiz. Ué, tararão. Tararão. Tens uma máquina, porra. Hã? Dá-me a ter uma máquina de PC, mano. Já instalaste o Rust? Hum? Já instalaste o Rust? Já. As fontes têm uma tendência de captura espetacular, estás a perceber? Acredito. Então se acabam a minha voz. E eu estava com 2 mega. Eu estava com 2 ligados. As fontes são da Razer, cara. Não, mas tipo, eu já não estou a ouvir o eco da minha voz, eu estou a ouvir tipo o eco da tua voz. Ah, isso é porque eu estou a testar o som e o 40, estás a ver? Vou falar agora. Ei. Fala outra vez. Ah, fixe como o caralho. Era fixe estar só a trepar comigo. Era fixe. Eu não ia achar muito piada, não, mas era fixe. Vou falar agora. Já vai. Diz o que é que queres que eu diga. E agora? Tá fixe. Agora. Onde é isso que fica? Fica assim que se foda. Tá bom. Tá bom como o caralho, tá bom. Já está no servidor? Já. Bora. Tá cheio de gente. Não sei se vais conseguir entrar agora.
12 que. Vamos ver, deve ter ainda gente, deve ter com 4 ou 5 news. Pá, a neve não era uma boa ideia. Se vai. Estou no lado do mapa que é só neve, mano. Os gajos tudo no máximo. Já viste as cenas do PC? Como é que está? As quê? As merdas que o PC tem. Não. Tá na descrição da live. Vai ver. Estou a entrar. Pois diz onde é que é isto que eu voltei aí. Está-se bem. Estou aqui a fazer as coisinhas para ti. Se não tem mais madeira. É, só não tenho um arco. Estou aqui, cara. Mas está muito alto o som. Deixa-me baixar o som disto. Qual é o teu speaker mode que tu tens no áudio? Não esqueci o que é que ele faz, speaker mode. Vai ao áudio. Áudio, bicho. Agora speaker mode. Áudio de front, stereo. Aí tens modo stereo. Acho que assim me acho que o jogo quando tenta carregar. O lugar tem 78 pessoas, bora caralho! Onde é que tu estás? Diz-me as pessoas com nada. Foda-se, crashei, puta que pariu. Andei a mexer no speaker, crashei. Vou entrar outra vez. Ei, eu também. Andaste a mexer no speaker, crashaste? Ei, caralho, crashou para caralho. Isso eu sei, o jogo parou.
Foi o que aconteceu a mim. Estava esse entrado, tá fixe. Ainda tens o servidor. Não tenho no histórico, por acaso. Espera aí que eu encontro aqui um fixe, espera aí, já. E outros. Já, então, bora. Não era este, caralho. Não. Não era banido ao caralho do servidor. Esse era capaz de ser. Acho que era este. Bora lá. Deixa-me pôr aqui um som um bocadinho mais baixo. Tu já não jogas arco? Não, eu paro de jogar. Para de jogar arco? Deu um tempo. Vem para casa agora ter um novo mapa em que estou curioso para ir mental. Olha, eu já tenho o arco instalado, se quiseres vir, pois. Anos. Eu instalei o resto de 8 GB em 10 minutos. Já estou. O ar quantas gigas tem por ti? Para mim tem 200 e tal. Hã? O ar. 200 e tal, tu és tu. Digito aqui. É que tive de aumentar o meu disco por causa do ar. O ar está muito alto. E yeah, agora está fixe. Diz-te as coordenadas. Clica no G, cara, e tu com... Ah, yeah, as coordenadas. Ai, ganho o boi. Então tem o boi. Opa, foda-se, merda, não sei ver as coordenadas desta merda, isto vai. Ah, isto é a volta para ti, não é, meu? Hã? Isto é a volta para ti? Estou na J2. J2. J? Ia. Estás em qual? Foda-se, eu estou no D5.
na Gen 5. Tentar chegar à Gen 5. À Gen 5. Pronto, tá bem. Gen 5. Bem, eu acho que está para criar com a... Nem tem o Coé, isto é Vanilla, cara, não há Coé, mano. Não, acho que dá sim, agora o Vanilla já tem isso. Não tem nada. Não sei, mano. Este servidor sem Coé, mano, vai ficar fodido depois. Vamos só encontrar-se. Não sei, não sei. Queres experimentar outro? Eu vou ver, peraí. Este pessoal que eu até era fixe, mas... Tens que ir aos modificados, caralho, não é... Tem aqui um cubo wipe no dia 28. É vezes 5, não BP, shop, não, isto é uma merda. Este cubo wipe ontem. É vezes 5. Zeus, que é Zeus, meu? Mas vê quantas horas tem de jogo, diz abaixo. 19 minutos. Deve ser 19 horas. E 19 minutos. Deu o iPhone, tem 19 minutos. Pô. O gajo está a brincar com o urso. Tem o urso de estimação. O que é que vais fazer? Sei que sabes, entra aí. Quem já é esse? Quantas pessoas têm ele? É tu que tinha esse? Ele não matei ninguém. Ah, matei um gajo, porque já tinha onde ele está 26. Na curva. Vamos jogar um bocadinho aqui. Vamos que não serve. Vamos só se divertir, caralho. Olha, este aqui tem. Tem coas. Vamos para este. Vezes 3. Fez wipe dia 28. Também não. Não é por aí, menos um dia. O que é Clash? Clash é tipo, dá para ver no mapa um ponto verde, né, que é o saio, caralho. Oh caralho, mas aqui também tem. Não tem nada. E juro daqui que tem. Se fizeres barra Clash não tens. De grande. Ah, tens de barra Clash? Yeah. A gente aqui vai sair com o PT, convite para a cena e passo-te a ver no mapa. É. Mas este aqui, por acaso este aqui tem TP e caralho, vamos experimentar este, se não gostamos destes botões para esse. Ok. Entra aí dentro. Quantas pessoas têm? Tem muita gente ou não tem ninguém? Tenho 80 e tal também, não sei. Ou 60 e tal, não sei. Não era assim qualquer. Está a brecar para caralho. O quê? Entrei, estou na neve. Este aqui acho que é vezes 3. Andou eu. Exatamente, temos que eu dei um grão. Cadê na gostar desse? Este aqui acho que é vez 3. É.
Deixa-me ver. Por aqui a ver a live, pronto. Como é que ela está? Se está boa, em questão de qualidade, essa merda. Estou a gravar a 1080p. Essa fixe. Parece a mim, 1080p, não dá mal. Se Um me gajo escondi na água, ainda morro, pô, não. ali. Para um gajo ali, peraí. Hello. Hello. Hello, man. Oh my god. O gajo deu uma troçada, filho. Man, Ah, ainda sou teu amigo na thanks, Steam. man. Porquê que ainda estou a ver nos meus amigos? Porquê ainda está nenhum jogo a jogar nos meus amigos? Oh, qual é? Como é que chama na Steam? É o mesmo nome. Porquê que eu sou teu amigo na Steam? Sou, cara, foda-se, eu mandei. Yeah. Tens que dar refresh, dá refresh, man. Filha da puta mandou uma troçada cair abaixo. Não está aparecendo. E yeah, Ah, não sei porquê. aqui já tem, vês? Ah, Barra claro, ok. Olha, create. mesmo dá-te saiba. Acabei de morrer. Outra vez. Hã? Acabei de morrer. O que é que tem? Aí morreste no outro. Estava no trabalho, escondi-me. Já chegou, pau. Headshot. Já Não criei sei não. o colar. Tá, aí cá tá cheio de gente. E caralho, tem 24 horas. Esse já tem. Também fez vai pedir 28. Oh, mas também oh, isso também não é muito meu, não é muita diferença. Olha que não tem. Não, mas o print já está desbloqueado, está tudo desbloqueado, o print. Tem. Ei, 20. 20. A gente vai só levar tiro. Já estão a levar só fechadas. Agora vai ser só levar tiro na puta do cu. Primeira casa vai ser bonito, vai. Foda-se. Já estão a vir aos tiros aqui perto de mim, caralho. Foge. Iam vezes 3, mas mal, como se ainda fosse vezes 5, que já. Nossa senhora, ai sangue já tinha nesses jogos. É, vê se três aqui um tipo demora o tempo a farmar ainda, cara. Mas é uma base distante. Agora, formar as coisinhas para tirar umas fichas, cara, sei mais disso. Foste agora a jogar num vanilla, caralho. Tu estás a brincar. Para quem estava a jogar num vanilla, isto aqui é canja, meu. Eu não gosto muito de jogar em servidores vanilla, não sei porquê. Não, ainda tem blueprints, caralho. Não. Não. Se calhar. Tem aqui avanços que é um mistério. Não deu o print, o que é, caralho? Ah, tá aí. Onde é que tu estás? Já estou a jogar. Como é que te Aí chama quando no vem jogo? qualquer retardado, apanha a pedra. Faz barra join, eu tenho que te convidar. Magua. Invite. G-Escorpião. Recebeste o convite? Como é que eu vejo isso? Fazes É para fazer barra? barra clã join e escreve PT é grande. É, já está a aparecer. Para mim é em cima.
É só fazer isso. E aí? Onde é que tu estás? Vê no mapa. Não, para ver, caralho. Olha, isso tá apagado de caralho. Já te vi. O mapa tá todo bugado. Onde é que tu estás, meu? É tu para o deserto. Tu estás a sério que quiseres ir para essa guerra, mano? Hã? Yeah, tu estás no F20, eu estou no Já voltei. barra Deixa eu ver. TPA Não, não tem. G escorpião. Ah, TTP. E TPR. Yeah, já está. Em barra TPA. É fácil aceitar. Já está a vir para aqui, estás? Não, estou a destruir uma pedra. Aceita. Barra TPA só. Barra TPR. X escuro. Pia. Barra TPR. G escuro. Pia. Pronto, já colei. Quando for preciso, já tenho o comando colado. Barra kit. Tentando usar. Tem barra kit? Yeah. E tens que escrever tu a 7. Yeah. Não, acho que não. Escreve barra TPA. Barra TPA só. Escreve só barra TPA, filho. Não é barra TP, é barra TPA. TPA, TPA. TPA. Não, é barra só TPA. Aí também tem radiação, caralho. Foda-se, morri radioativo. Já está. New accept TP de. Ok. Agora que tinha aceitado que tu morreste. É, morri. Manda outra vez. Onde é que eu estou? What? Aceitou na mesma? Oi? Estou aqui. Kit, não é? Deixa eu ver o que é que isto está. Não. Estou a escrever um kit. Olha. Ora lá morrer para esses gajos. Tem muros, casas de metal e deu uma ponta. São os coates, que é que este faça? Mas para partir madeira temos que construir a casa. Já tens ferro? Caralho, queres um plano de construção? Eu fiz dois, queres um?
Na guia está. Não sei. Na guia, na guia, na guia. Eu vou atrás do porco só. Tem que fazer aí. Os porcos agora não se mexem, caralho. Não é nada, isso é mesmo assim agora. Porque é mais fácil, é? Tá bom, caralho, só sei que já vários servers isto aconteceu e acontece igual. Por isso, já, isto é mesmo já. Já do resto. Olha aqui o pano. Era o pano. Está a trabalhar, acaba de estar a pescar verde. A pescar vermelho. Ao menos parece. Ao menos parece. Não tem balas o caralho que não tem. Ei, aqui não tem. Olha, estou susto. Estou susto. Quando vi aquela merda de disparar, que é isto, moço? Manda TP, é. Barra TPR e o meu nome. Barra TP. E como é que tu estás? É. Preciso de ser um X grande, hein? Hã? Preciso de ser um X grande. Sim, podes pôr X grande. Olha, podes comprar o print, filho. É barra TPR e o meu nome. Ah, mas estou a falar o teu nome. Tem algo lá à frente do extreme? Não. Já está. Vamos estar à espera. Mandei. Viste? Ah, já sei porquê, espera aí. Essas merdas são engraçadas, mas fode logo o jogo todo. Aquelas merdas do lado, estás a ver? Vou ver agora. TPA R X extreme. Era fazer TPR, meu. Toma. Barra TPR. Estou mandando alguém, estou a fazer sem a barra. Estou a fazer isso. Não é TP. Hã? TPAR. Tira o A, bota só o R. Estás a botar TPAR, meu? Que é isso, meu? É pai. Foda-se, eu não conheço essa merda, filho. Não aconteceu nada outra vez? Foda-se. É assim, olha. Vou pôr o ponto atrás, mas não é para pôr o ponto atrás, ok? Viste? Foi bem fingir isso, engenheiro. Eu fingi isso, tens de mandar para o ar. TP. Merda, tira a vida, caralho. Oh, ainda consigo fazer o teletransporte. Ah, por causa do meu nome. Eu devo ter aquelas merditas do lado, eu tenho que tirar. Depois eu tiro isso. Eu já tirei, só que não gravou ainda. Só se acontecer de servidor não entrar, mas agora tipo, não vale a pena estar sem servidor. Eu. Até mato não sei se consigo sair aí mais perto. Deixa-me matar. Para é que tu. Ih, com 40 estás aí. Eu vou para aí, calma, eu vou para aí. Espera aí, agora matei, espera aí. É isso aqui, está cheio de vasos. Consegui
para ti. Para outra vez no deserto. Não tive para tu ver, mas... Seca do caralho. Hã? Isso aqui a gente não vai poder matar ninguém, a gente não tem hipótese de matar ninguém. Ao início acho que é assim, caralho. A gente parece os índios, mas parece os portugueses, mano. A gente tá nu, eles estão armados até os dentes. O que é que se faz? É assim, meu. Isso não tem o comando barra gama, oh caralho. Estás aqui? Bora, bora para aqui. Hã? Bora, escolhe um sítio. Bora, bora um sítio para a base, bora, bora. Oh, isto é, a noite é muito lenta. É muito rápido. Tem cena boa. Pensei que fosse mais lento. Era uma pedra de sulfuro. Agora, pronto, já foi uma pedra de sulfuro. Sabes que a árvore, quanto mais bater, mais rápido no X. Ela destrói-se. É como a. Filha da puta, roubou-me tudo aqui. É isso aí, mas o X está no lugar. É igual às outras. Eu por acaso descobri isso agora. Bora meter, bora embora, bora embora, bora embora. Não fazes roupa. Toma, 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 toma. Toma, toma a roupa. Tem radiação aqui? Pois tem. Espera aí.
Tá, vai, resmunga para aí. Senha da puta, matou-me. Dá barra em mim. Dá TP em mim. Já dei. Eu já vou aceitar. Barra TPA. Não conseguiste? Já estou aí por aí. Estava esperando. Foda-se. Esta merda tem torretas, caralho. Como é que estás a vir para aqui? Ah, mas tens só torretas na porta fria. Não é de trás, não tem. Onde é que tu estás? Tenho que esperar 20 segundos, cara. Ah, agora de certeza que não vou, porque eu meti-me em PVP, filha da puta. Por causa das torretas. As torretas deu-me a vida. Deu-me não, tem um covão aqui para ti, mano. Bora. Tenho que mandar outro CP, calma. Vou ficar por aqui e farmar um bocadinho de madeira. Tenho que sair da zona. Calma. Tem que ser da zona de build. Já está. Manda, aceita o TP, já mandei. Estou em 20 segundos. Foi morto por uma flecha, menos parecia uma flecha. Acho que vou ter que cavalo em baixo para ainda andar mais rápido. Ah, yeah, agora tem aquela merda de podermos montar os cavalos. Onde é que está o cara do X? Olha lá que isto aqui está uma merda. Hã? Bora lá que isto aqui está uma merda. Tem cavalo lá em baixo. Vamos tirar essa zona daqui. Tem uma base ali em baixo. Nem toca a bola. Vá, vá para lá. Onde é que tu estás? Aqui, segue-me. Para aqui, ó. Naquela direção. Aí apanhaste os cavalos. Os gajos atrás de ti? É. Aí depois vêm aqui, dão um cavalo neles. É só que não estou para chegar a lutar agora. E também eu não tenho nada para lutar. Estava a pensar sair do deserto. O deserto está uma confusão do caralho. A direção aqui, foda-se. Ai gajos que estão. Estás longe como o caralho, onde é que estás aí? Estou aí para a plataforma. Vê se estou aí para a tua ver. Não estás. Estás longe como o caralho. Esqueçam.
que foi? Só ventos começam a matar. Porra, radiação, filha da puta. Ah, tu estás aí para baixo, eu vou ter contigo. Estás meio perdido, não sei onde é que estás aí. Se não é essa, eu estou tentando fugir da radiação, cara, eu vou morrer. Outra vez? Que é que foi? Dois, tenho dois de radiação, bora, bora, faz. Um de radiação, bora, faz, caralho. Já fechou a radiação. O cabal não anda debaixo d'água. E agora como é que eu tiro o cavalo daqui? Tu já entraste o cavalo? Ah, já tirei. Foda-se. Ah, estou a ter contigo, calma. Acho que eu vou ter contigo, que tu estás meio perdido para aí. Não, mano. Eu estava à espera de ti para a gente sair dessa briga interminável, mas. Pá, o problema não é briga, o problema é a merda da radiação que anda por aqui. Não, é quando tu chegas ao pé daquela plataforma. Já estou a ver. Eu estava a vir sair para o lado do mapa. Bora. Está tão cheio de gente para aí. Ainda bem que nem toda a gente tem armas. É os agarrados. Bora para aí, deixa eu apanhar aquilo. Como é que estás de cavalo? Espaço. O gajo está no avião, não é? Então? Estou morrendo de fome, olha os gajos aí em cima, mano. Estou a morrer de fome por acaso também. Oh, cara, agora a gente está muito longe de fazer um avanço. E esse cara está muito formar de tal para dar aos outros. Vou formar se eu for. Bora. Tem um avanço. Não tem limão! Faça o paninho de calima. Que é que foi isto? Foi a capas? Ah! Como não passa por aí? Não. Como é que passaste com o teu? Eu não passei como ele. O meu ficou atrás. Mas se fores aqui para cima já não tens água, cara, podes passar com a bola na boa. Isso aí.
Ah. Não sei nem que tem. Não sei nem que. Estão ali os limões! Ali fora! Estão onde? Ali no limoeiro! Corre! Ah, vai, ficar um. É meio-dia! Vai, já passei com a alvo, estás a ver? Ok. Já passei com a alvo. Ok, já estou aí por aí. Tá, só dá cabo de um ursozinho. Vê se faço um arco. Umas flechas. Só vou ficar mais engraçado, pelo menos. Faça isso. Tens que ir lá à frente. Lá à frente tens uma ponte e passas para a ponte. Aqui. Morou a sair desses barulhos terríveis. De pura maldade que eles estão a fazer uns aos outros. Espera aí. Consegui aguentar aí quando eu vou fazer uma cena. Estou lá a buscar aquela merda, se não está possível foder a cabeça. Olha, aproveita e forma aqui o metal que está aqui. A minha vez. Onde é que és? Eu estou aqui na hora à frente. A farmar. Tá. Já estou, já vou te contar. Um cão. Um cãozinho. Dois cãozinhos. Morreste com merda.
começar a fazer a base ao pé da água. Aí de forma na. Na. Agora na dica. Sem ser no mar, vai ser fodido como o caralho. Está a pensar a farmar só no mar. Agora no início. O que é que achas? E pago. Fazer base perto da água para usar. Era a minha ideia. Eu não sei o que é que estás a pensar. Onde é que estás a pensar fazer a base? Também não sei. Como assim? Conheço há muito mapa do leste. Este aqui não, do outro conhecia bem, agora isto não. Não sei. Tem que se ver. Mas dá para construir bases fixas na água. É? Dá, dá. Então bora, para a água. Tipo, estou a pensar fazer onde é que tu estás, um bocadinho mais na beira. Mas nós... tem alguma coisa lá? Mas tem ali uma base. Tem. Tem uma base ao pé da água? Tem. Claro. Sim. E grande. E bastante grande. E tem outra ali. São duas. Vai ser fodido. Vai ser muito fodido. Ainda estás de cavalo? Tô. Porquê? Tu não estás? Estou. Bora lá então mais para cima, olhar para a cor de um sítio que não tenha. Deixa eu ver se o forno, tem aqui bastante. Eita, uau. Foda-se, tem uma torreta, mano. Tá doida para me matar. Só se foste tipo seguir sempre este canto e ver. Eu vou seguir sempre este canto e ver se tem alguma coisa. É aqui um barco. Ah. Tens que pousar. Filha da puta, matou-me. Morreste? Já, yeah, estava a empurrar o barco, cabrão, matou-me. Ainda bem que consegues dar TP em mim. Pois. Eu vou matar este cabrão, juro-te. Que raiva, esse filho da puta. Já mandei. E tu tinhas farmado mundos de sulfuro e essa merda. Pô. Eu já deixei o cavalo estava a fazer mundos de barulho. Espera aí, jovem.
corrente. Já deixou o cobalt a fazer muito barulho. Eu não posso arriscar. Eu sou o único que ainda tem coisas de equipa. Mas a cena é que o gajo veio tipo soltou para o barco e eu estava com o machado na mão. O gajo matou-me, filha da puta. Eu ia dizer, podíamos ir, podíamos ter apanhado o barco, estás a ver? Apanhamos chofor, se for não, low ground met, pontos, aquela cena para o combustível. E andávamos na água. O que é que dizes? Tá ok. Eu estou aqui outra vez a ver do barco. Vou dar desconecto que é para depois poderes mandar TPA e o caralho. Não, vai ter que comigo. Peraí, deixa-me dar desconecto para mim. Como é que se dá desconecto agora desta merda? Eu não sei. Ah, é Incensions, depois eu desconecto. Agora outra vez retro e conecto. Abrir outra vez o resto. Que é para aceitar outra vez. Para aceitar o nome em condições. Sabe que ainda não conseguimos fazer nada nesse jogo todo? Já tinha uma base pequenina. No mínimo. Oh, não conseguimos porquê? Olha porquê. Porque isto tem um dia e essa gente não sabe brincar. Mas tem base de que é canto. Só se quiseres ver se encontramos outro mais recente. Mas bid. Não é que eu vou ver. Eu posso fazer isto. Ah. Então eu vou dizer, mano, eu estou farto de andar nesse jogo, mano. Farto de andar nesse jogo. Que jogo? Neste. No resto? Não, nesse server. Eu já estou a andar desde o deserto, anda. Ainda não encontrei nada. E já deve ser quase meio-dia, já estou a perdermos uma hora isto. Olha, este é. Fez vai para. Tem uma hora de servidor. Queres vir para este? 132 pessoas, vezes 10. Ok, estou para a pancadaria, bora. Entro. E deve ter TPA, deve ter coa também. É modificado, por isso deve ter. Não estou a ver isso, mas. Agora dá 6 GB, dá para streamar, dá para. Dá para jogar na boa. Para mim, ainda estás no outro jogo que deu hype um dia. Calma, estou entrando no servidor. Boas, estamos 2 pessoas a ver a live. Ok. Agradeço essas 2 pessoas. Estou entrando no servidor já. Diz não BPs. Não sei o que é que isto fosse. O que é que isto é? É tipo. Já tens BPs todas bloqueadas. É capaz de ser não BPs? Não sei. O que é que achas? Acho que é isso. Estás lá
de dois nada a ter, mas está-se bem. Ah, isso, eu estava a dizer, quero não BPs no servidor, o que é que isso quer dizer? O quê? O servidor é não BPs, o que é que isso quer dizer? É que não tem blueprints. Que tipo, não tem, os blueprints não são dados no início. Ah, ok. Ou isso ou não tem blueprints mesmo. É o básico do básico, mas eu não acredito muito. Ah, já tens tudo desbloqueado, caralho. É? Ah, ok. Então é isso. Quer dizer novo print. É, yeah, já tens tudo desbloqueado. Não é mal. Não gostas? Não, pode ser. Isto é fixe até. Vou criar o... Foda-se, tem uma hora, já tenho casa dessa maneira, mano. Foda-se. Opa, sério. Tu, caralho. Tempo, é mais bom. Qual é? Invite, estou a te enviar um convite. G escorpião. Já te enviei. Entrei. É PTs. Já entraste no qual? PTs grandes. Yeah. Ah, eu não sei se entrei no certo. Por isso eu entrei. Eu acho que falhei. O S era grande. E yeah, é tudo grande. É senhor. Faz barra com o livre e bota o nome do que kit tools. Kit starter. Vou fazer o kit tools. Posso entrar no teu? O quê? Qual? Eu tenho de fazer com a leaf, tem? Tens de fazer com a leaf, já. Mete como é que se escreve leaf? Com a leaf, leaf, leaf. Lee, é? Lee-A-V-E. Outra vez. Já não é que há os tiros, cara. Os bichos estão demais. O que é que eu já fiz? Acho que não deu. Faz barra com a join outra vez e volta tudo grande. PTs grande, vê se dá. Eu já fiz isso. Convida-me outra vez. Espera, tudo isso. Deixa-me ver lá qual é a alfa, qual é os comandos. Ah, é, faz, só basta escreveres barra com a livre já sais do que é. Pessoal, se vocês quiserem me jogar connosco, é só mandar mensagem no chat da live. Caralho, uau, não bem. Já dá bem os gajos. O que é que foi isto, caralho? Não, não consegues escrever um server que... Não começa só os tiros. Opa, então olha, então os tiros, o que é que eu faço? Está fixe, mano. Os gajos têm uma hora de jogo, como é que esses gajos têm armas? São viciados quase, também é vezes 10, cara, que vocês querem. E acho que há um kit que tem armas. Sabem darem armas a um bandido? Não, não tem. Pensei que tivesse um kit que vinha essa arma, não tem. Porque eu estou a ver, está um gajo lá embaixo na farm. Manda-me TP. Não
100% da metal. Eu não sei se isso tem a nossa tecla. Ainda fizeste isto que eu te vou escrever no chat. Não. Isto. Deixa já. Vou escrever no chat. Ah, tu não és com nenhum colega, caralho. Essa. Faz barra com o Edjoin, PTs e grande. Ah, não apareceu o convite para mim, mas está só. Sim, mas faz isso, porque já vou ter o convite. Não conseguis entrar. Tens o convite para mim. Não tenho o convite do clone, ainda tenho o convite do clone para entrar. Então faz o seguinte, sai do jogo e não entra. Ok? Sai do server e não entra. Ok, eu vou atrás do server. Hã? Tu odeias isso. Anda lá, cara. É, vai perder um monte de tempo nisso e vai ser sempre uma merda. Não vai nada. Tem espaço para construir. Mas eu estou a ver tanto espaço para construir, cara. Não sei se eu entro ou não entro, sei, confio. Já me saiu uma arma. É os baús que dropam armas, cara. Há certos baús que dropam armas. É isso que a gente quer. Hã? É isso que a gente quer. Estou aqui a fazer luta aqui nos gajos. Barra QA invite G escuro Piel. Não apareceu nada. Diz que já foste convidado para o QA. Cria outro clã. Vamos para fazer isso. É PTX, ok? Ok. Tudo grande. Sim. PTX. Tudo grande. PTX. Recebeste? Olha um crossbow. Tá, mas já tens um? Já. E já estão a construir pra caralho. Tenho uma semi com 6 balas.
E é as armas que eles têm, essas é isso, micro 6 balas, não tem mais que isso. Já entraste, estou com a. Não, não. Ainda não este convite. Foge, galera. Ei. Estou a puta de tiro-me interesse. Ah, até era fugir que estivesse atacado. É. Não diz-me as tuas coordenadas. Eu estou no pé de posto de gasolina. Eu vou ver se faço abraço lá. Tens de começar a construir, ou se não. Seja, nunca vai chegar lá de mim. Então começa a construir, já estava a bater. Agora vou voltar então, a semir para ti, está bem? Vou levar uma semi para ti. Uma semi rave. Ok. E um crossbow para ti também. Scrap, vamos precisar bastante. Vou-te mandar TPR. TPR. Já tem alguém nesses farol. Já mandei. Faz barra TPA. Rápido. Tá. Já tá, já. Já estou aqui. Era aqui. Toma. Seis tiros. Bora, deixa formar uma madeira. A gente faz a base mesmo aqui. Bora, vem para esse terreno e a gente faz a base daqui. Opa, não dá para fazer muita coisa, mas já ajuda. Sítio mais azeitinho. Caralho, tem um cavalo aqui, estou susto, tem um com. Com um headshot. Campfire, temos aqui uma campfire. Ei, que tem essa zona aqui, que tal? Temos uma water que wheel. Aqui por baixo? O quê? O que é que achas daqui por baixo? Não estou aí. Já aceitaste o qual, ao menos? Não. Estou a olhar aqui. Tem um gajo aqui. Help me. Aonde? Ah, deve ser tu, caralho. És tu que estás com o crossbow. Ai, caralho. Estou susto, caralho. Já te enviei para o time. Agora está aqui. Claro. Já apareceu agora. Acho que tenho que estar perto, já. Já está. Pronto, está. Já está. Bora. Caralho. Eu estava a pensar a fazer aqui, ó. Usando esse terreno e tudo aqui. Yeah. Escondido. A gente tira só essas árvores daqui e faz aqui em cima. Mata esse cão aí. Tira o cavalo daqui também. Queres que mate o cavalo? Não, o cão. O cavalo só precisa de trem. Não estou a destruir isto. Ah! Tem que enviá-lo. O que é que foi? Mataram. Mataram também. Foda-se. Com essa arma aí que tu tinhas também. Já vai.
sei. Onde é que estás? Ah, de estar a fazer uma base. O meu foco agora é só fazer uma base, eu não penso muito. Eu estou por causa de arranjar um sítio bom, mano. Não, um sítio bom, um sítio ótimo. Porque eu também já tenho gado de fazer base, tipo, cara, mano, foda-se. Há de ser uma coisa que eu já tenho. Os gajos entram no servidor, vão construir uma base? Mandei TP. Vou aceitar. TPA. Porra. Foi instantâneo. Pô. Era ver que o gajo era em fé ou não? Vai que distraiu.
que o gajo não pode me vir estrovar, mano. Peraí, bem, não faço ainda nada. Calma. Deixa eu fazer o kit bom. São dois, não é um só. Eu não vou fazer nada, eu vou construir agora. São três. São três, caralho. Vou matar o cavalo deles. Ah, filha da puta, fodeu-me. Um foi para a pizza. Ainda não estou completamente morto. Help me. I don't kill, help me, please. I don't kill, help. Filha da puta, matou-me. Disseste a tua avó? Disse, já está a fazer. Tu, tem calma. Então vai buscar aquele meu saco e pousa ali na casa de tanque. Mas para aí toda a avançada, se não tem pé. Vai buscar a garrafa de garrafa de água. Estão sujos que eu estou a me pergunto. Doido. Se fazer barulho. Agora tem no hospital agora. Mas estás aqui dentro ou aqui de fora? Hã? Estão sujos de caralho. Para de pregar sujos. Não, gosto de ali de cavalo. Oh, já fugiu de cavalo, filho da puta. Apoia a madeira, se achavam. Não é preciso fazer nada. Esse cabrão, filho da puta. Temos um barco.
madeira, não é? É pessoal, mas decido, vou ter que sair abaixo. Então. Mas sim, já está construído. Eu preciso de um armário. Já fiz. Eu vou precisar de fazer umas camas para aqui. Não sei. Lá. Precisamos de sido apanhar mais tudo o que conseguis. Até para casa agora o covo lava jeito. Só para cá. No mesmo covo estava no outro lado e o gajo pegou e meteu-se no caralho. Onde é que tu estás? Estou perto da base, meu. Olha aqui. Tenho 28 madeiras, chega. Hã? Dá, dá. Hã? Já puseste a mesa? Já puseste a mesa? Olha, pô, baixinho, já te disse para fora, baixinho. Eu estou baixinho e o. Que mania, só mora alto, pá. Eu estava a pôr a mesa. Com essas peixeiras, pá, fogo. Já vai, pá. Como é que. Zé, tinha kits.